Oi, gente, eu sou a Michelle Emanuele e hoje eu vim aqui gravar pra vocês um vídeo um pouquinho diferente do que vocês estão acostumados. Eu vim gravar o vídeo de uns sapatos que eu recebi da loja Clara Calçados. Eu confesso que eu amei os sapatos da coleção Clara Calçados. E, bom, o que eu recebi, que é o primeiro que eu vou mostrar, é esse daqui, que ele é básico, mas ele é muito confortável. Eu já experimentei e gostei bastante dele. E esse daqui que eu sei que eu vou usar muito, que é esse daqui que ele tem esse salto, que tá super em alta. Ele é um preto básico, mas eu confesso que eu vou usar muito. E esse daqui que ele tem um detalhe em zebra, ele é meio brilhosinho aqui, que é igual o preto. E esse daqui também, que é no estilo do primeiro, que ele é um dourado aqui na frente e ele tem esse detalhe em vermelho. E eu gostei muito também. Quero agradecer a loja Clara Calçados por ter me enviado. Eu vou gravar mais vídeos assim de recebidos, porque eu tenho mais coisa ainda pra receber, que acho que vai chegar semana que vem. E eu vou estar gravando pra vocês sempre vídeos assim. Bom, essa loja Clara Calçados, ela envia pra todo o Brasil, por Sedex. Eu vou deixar o link da loja aqui embaixo. E o Facebook também vai estar aqui embaixo. E o preço, gente, é muito acessível, é muito confortável. Eu espero que vocês tenham gostado. Vou postar mais vídeos semana que vem pra vocês. Bom, esse foi o vídeo de hoje. As minhas redes sociais vão estar aqui embaixo. A minha fanpage, o meu Twitter. Nossa, quem usa Twitter? Mas vai estar aqui embaixo. O meu Instagram também vai estar aqui embaixo. O meu Snap, vou colocar aqui embaixo também. E um grande beijo, curtam, se inscrevam, compartilham, comentem, não se esqueçam de inscrever no meu canal. E é isso, um grande beijo e até a próxima.